2, André Luiz Godinho, equipe Cláudio Costa.
Thiago Figueiredo, equipe Guilherme Charles. Thank you.
270. O 263, entra naquela ponta ali. Quatro atletas em ordem numérica, ok? Vocês estão em ordem numérica. Lado esquerdo. De costas. Lado direito. De frente. Todos os atletas se juntem no fundo do palco, por favor. Atletas, muito obrigado. Eu queria que vocês saiam aqui, ó, estando pela frente do palco. Em quinto lugar é o atleta Carlos Alberto Pires, equipe Gideone Vieira. Em quarto lugar é o atleta Daniel Rocha, equipe Lucas Souto. Em terceiro lugar é o atleta Douglas Figueiredo, TH Team. Em segundo lugar é o atleta Carlos Magno Lucre, equipe Jordan Coelho. Campeão da categoria Miss Physique Clássico Sênior Classe 3. Mister Itaboraí 2023 é o atleta Lucas Araújo, Team Arias. Obrigado, atletas. O campeão permanece no palco.